Presença Divino Pai, Filho, Espírito eu sou. Eu sou grata, eu sou grata. Eu sou grata por hoje ter dirigido meu carro muito bem. Eu me amo por ter dirigido muito bem. Eu me aceito por ter dirigido muito bem. Eu me perdoo por ter dirigido muito bem. Eu me apoio por ter dirigido muito bem. Eu me aprovo por ter dirigido muito bem. Eu me acolho por ter dirigido muito bem. Eu me amo por ter dirigido muito bem. Eu me aceito por ter dirigido muito bem. Eu me perdoo por ter dirigido muito bem. Eu me apoio por ter dirigido muito bem. Eu me aprovo por ter dirigido muito bem. Eu me acolho por ter dirigido muito bem. Eu me amo por ter dirigido muito bem. Eu me aceito por ter dirigido muito bem. Eu me perdoo por ter dirigido muito bem. Eu me apoio por ter dirigido muito bem. Eu me aprovo por ter dirigido muito bem. Eu me acolho por ter dirigido muito bem. Eu me amo por ter dirigido muito bem. Eu me aceito por ter dirigido muito bem. Eu me perdoo por ter dirigido muito bem. Eu me apoio por ter dirigido muito bem. Eu me aprovo por ter dirigido muito bem. Eu me acolho por ter dirigido muito bem. Eu me amo por ter dirigido muito bem. Eu me aceito por ter dirigido muito bem. Eu me perdoo por ter dirigido muito bem. Eu me apoio por ter dirigido muito bem. Eu me aprovo por ter dirigido muito bem. Eu me acolho por ter dirigido muito bem. Eu me amo por ter dirigido muito bem. Eu me aceito por ter dirigido muito bem. Eu me perdoo por ter dirigido muito bem. Eu me apoio por ter dirigido muito bem. Eu me aprovo por ter dirigido muito bem. Eu me acolho por ter dirigido muito bem. Eu me amo por ter dirigido muito bem. Eu me aceito por ter dirigido muito bem. Eu me perdoo por ter dirigido muito bem. Eu me apoio por ter dirigido muito bem. Eu me aprovo por ter dirigido muito bem. Eu me acolho por ter dirigido muito bem. Eu me amo por ter dirigido muito bem. Eu me aceito por ter dirigido muito bem. Eu me perdoo por ter dirigido muito bem. Eu me apoio por ter dirigido muito bem. Eu me aprovo por ter dirigido muito bem. Eu me acolho por ter dirigido muito bem. Eu me amo por ter dirigido muito bem. Eu me aceito por ter dirigido muito bem. Eu me perdoo por ter dirigido muito bem. Eu me apoio por ter dirigido muito bem. Eu me aprovo por ter dirigido muito bem. Eu me acolho por ter dirigido muito bem. Eu me amo por ter dirigido muito bem. Eu me aceito por ter dirigido muito bem. Eu me perdoo por ter dirigido muito bem. Eu me apoio por ter dirigido muito bem. Eu me aprovo por ter dirigido muito bem. Eu me acolho por ter dirigido muito bem. Eu me amo por ter dirigido muito bem. Eu me aceito por ter dirigido muito bem. Eu me perdoo por ter dirigido muito bem. Eu me apoio por ter dirigido muito bem. Eu me aprovo por ter dirigido muito bem. Eu me acolho por ter dirigido muito bem. Eu me amo por ter dirigido muito bem. Eu me aceito por ter dirigido muito bem. Eu me perdoo por ter dirigido muito bem. Eu me apoio por ter dirigido muito bem. Eu me aprovo por ter dirigido muito bem. Eu me acolho por ter dirigido muito bem. Eu me amo por ter dirigido muito bem. Eu me aceito por ter dirigido muito bem. Eu me perdoo por ter dirigido muito bem. Eu me apoio por ter dirigido muito bem. Eu me aprovo por ter dirigido muito bem. Eu me acolho por ter dirigido muito bem. Eu me amo por ter dirigido muito bem. Eu me aceito por ter dirigido muito bem. Eu me perdoo por ter dirigido muito bem. Eu me apoio por ter dirigido muito bem. Eu me aprovo por ter dirigido muito bem. Eu me acolho por ter dirigido muito bem. Eu me amo por ter dirigido muito bem. Eu me aceito por ter dirigido muito bem. Eu me perdoo por ter dirigido muito bem. Eu me apoio por ter dirigido muito bem.
Eu me aprovo por ter dirigido muito bem. Eu me acolho por ter dirigido muito bem. Eu me amo por ter dirigido muito bem. Eu me aceito por ter dirigido muito bem. Eu me perdoo por ter dirigido muito bem. Eu me apoio por ter dirigido muito bem. Eu me aprovo por ter dirigido muito bem. Eu me acolho por ter dirigido muito bem. Eu me amo por ter dirigido muito bem. Eu me aceito por ter dirigido muito bem. Eu me perdoo por ter dirigido muito bem. Eu me apoio por ter dirigido muito bem. Eu me aprovo por ter dirigido muito bem. Eu me acolho por ter dirigido muito bem. Eu me amo por ter dirigido muito bem. Eu me aceito por ter dirigido muito bem. Eu me perdoo por ter dirigido muito bem. Eu me apoio por ter dirigido muito bem. Eu me aprovo por ter dirigido muito bem. Eu me acolho por ter dirigido muito bem. Eu me amo por ter dirigido muito bem. Eu me aceito por ter dirigido muito bem. Eu me perdoo por ter dirigido muito bem. Eu me apoio por ter dirigido muito bem. Eu me aprovo por ter dirigido muito bem. Eu me acolho por ter dirigido muito bem. Eu me amo por ter dirigido muito bem. Eu me aceito por ter dirigido muito bem. Eu me perdoo por ter dirigido muito bem. Eu me apoio por ter dirigido muito bem. Eu me aprovo por ter dirigido muito bem. Eu me acolho por ter dirigido muito bem. Eu me amo por ter dirigido muito bem. Eu me aceito por ter dirigido muito bem. Eu me perdoo por ter dirigido muito bem. Eu me apoio por ter dirigido muito bem. Eu me aprovo por ter dirigido muito bem. Eu me acolho por ter dirigido muito bem. Eu me amo por ter dirigido muito bem. Eu me aceito por ter dirigido muito bem. Eu me perdoo por ter dirigido muito bem. Eu me apoio por ter dirigido muito bem. Eu me aprovo por ter dirigido muito bem. Eu me acolho por ter dirigido muito bem. Eu me amo por ter dirigido muito bem. Eu me aceito por ter dirigido muito bem. Eu me perdoo por ter dirigido muito bem. Eu me apoio por ter dirigido muito bem. Eu me aprovo por ter dirigido muito bem. Eu me acolho por ter dirigido muito bem. Eu me amo por ter dirigido muito bem. Eu me aceito por ter dirigido muito bem. Eu me perdoo por ter dirigido muito bem. Eu me apoio por ter dirigido muito bem. Eu me aprovo por ter dirigido muito bem. Eu me acolho por ter dirigido muito bem. Eu me amo por ter dirigido muito bem. Eu me aceito por ter dirigido muito bem. Eu me perdoo por ter dirigido muito bem. Eu me apoio por ter dirigido muito bem. Eu me aprovo por ter dirigido muito bem. Eu me acolho por ter dirigido muito bem. Eu me amo por ter dirigido muito bem. Eu me aceito por ter dirigido muito bem. Eu me perdoo por ter dirigido muito bem. Eu me apoio por ter dirigido muito bem. Eu me aprovo por ter dirigido muito bem. Eu me acolho por ter dirigido muito bem. Eu me amo por ter dirigido muito bem. Eu me aceito por ter dirigido muito bem. Eu me perdoo por ter dirigido muito bem. Eu me apoio por ter dirigido muito bem. Eu me aprovo por ter dirigido muito bem. Eu me acolho por ter dirigido muito bem. Diga sim a cada comando. Eu sei a sensação de dirigir muito bem. Eu sei que mereço dirigir muito bem. Eu sei como dirigir muito bem. Eu sei quando dirigir muito bem. Eu sei que é possível para mim dirigir muito bem. Eu me permito dirigir muito bem. Eu sei que é fácil para mim dirigir muito bem. Eu sei qual é a sensação da perspectiva maior do Criador de tudo que é, de como dirigir muito bem. Vamos para a segunda etapa. Divino Pai, Filho, Espírito, eu sou. Eu sou grata, eu sou grata, eu sou grata por hoje ter dirigido meu carro muito bem. Eu me amo por ter dirigido muito bem. Eu me aceito por ter dirigido muito bem. Eu me perdoo por ter dirigido muito bem. Eu me apoio por ter dirigido muito bem. Eu me aprovo por ter dirigido muito bem. Eu me acolho por ter dirigido muito bem. Eu me amo por ter dirigido muito bem. Eu me aceito por ter dirigido muito bem. Eu me perdoo por ter dirigido muito bem. Eu me apoio por ter dirigido muito bem.
Eu me aprovo por ter dirigido muito bem. Eu me acolho por ter dirigido muito bem. Eu me amo por ter dirigido muito bem. Eu me aceito por ter dirigido muito bem. Eu me perdoo por ter dirigido muito bem. Eu me apoio por ter dirigido muito bem. Eu me aprovo por ter dirigido muito bem. Eu me acolho por ter dirigido muito bem. Eu me amo por ter dirigido muito bem. Eu me aceito por ter dirigido muito bem. Eu me perdoo por ter dirigido muito bem. Eu me apoio por ter dirigido muito bem. Eu me aprovo por ter dirigido muito bem. Eu me acolho por ter dirigido muito bem. Eu me amo por ter dirigido muito bem. Eu me aceito por ter dirigido muito bem. Eu me perdoo por ter dirigido muito bem. Eu me apoio por ter dirigido muito bem. Eu me aprovo por ter dirigido muito bem. Eu me acolho por ter dirigido muito bem. Eu me amo por ter dirigido muito bem. Eu me aceito por ter dirigido muito bem. Eu me perdoo por ter dirigido muito bem. Eu me apoio por ter dirigido muito bem. Eu me aprovo por ter dirigido muito bem. Eu me acolho por ter dirigido muito bem. Eu me amo por ter dirigido muito bem. Eu me aceito por ter dirigido muito bem. Eu me perdoo por ter dirigido muito bem. Eu me apoio por ter dirigido muito bem. Eu me aprovo por ter dirigido muito bem. Eu me acolho por ter dirigido muito bem. Eu me amo porque dirigi muito bem. Eu me aceito por ter dirigido muito bem. Eu me perdoo por ter dirigido muito bem. Eu me apoio por ter dirigido muito bem. Eu me aprovo por ter dirigido muito bem. Eu me acolho por ter dirigido muito bem. Eu me amo por ter dirigido muito bem. Eu me aceito por ter dirigido muito bem. Eu me perdoo por ter dirigido muito bem. Eu me apoio por ter dirigido muito bem. Eu me aprovo por ter dirigido muito bem. Eu me acolho por ter dirigido muito bem. Eu me amo por ter dirigido muito bem. Eu me aceito por ter dirigido muito bem. Eu me perdoo por ter dirigido muito bem. Eu me apoio por ter dirigido muito bem. Eu me aprovo por ter dirigido muito bem. Eu me acolho por ter dirigido muito bem. Eu me amo por ter dirigido muito bem. Eu me aceito por ter dirigido muito bem. Eu me perdoo por ter dirigido muito bem. Eu me apoio por ter dirigido muito bem. Eu me aprovo por ter dirigido muito bem. Eu me acolho por ter dirigido muito bem. Eu me amo por ter dirigido muito bem. Eu me aceito por ter dirigido muito bem. Eu me perdoo por ter dirigido muito bem. Eu me apoio por ter dirigido muito bem. Eu me aprovo por ter dirigido muito bem. Eu me acolho por ter dirigido muito bem. Eu me amo por ter dirigido muito bem. Eu me aceito por ter dirigido muito bem. Eu me perdoo por ter dirigido muito bem. Eu me apoio por ter dirigido muito bem. Eu me aprovo por ter dirigido muito bem. Eu me acolho por ter dirigido muito bem. Eu me amo por ter dirigido muito bem. Eu me aceito por ter dirigido muito bem. Eu me perdoo por ter dirigido muito bem. Eu me apoio por ter dirigido muito bem. Eu me aprovo por ter dirigido muito bem. Eu me acolho por ter dirigido muito bem. Eu me amo por ter dirigido muito bem. Eu me aceito por ter dirigido muito bem. Eu me perdoo por ter dirigido muito bem. Eu me apoio por ter dirigido muito bem. Eu me aprovo por ter dirigido muito bem. Eu me acolho por ter dirigido muito bem. Eu me amo por ter dirigido muito bem. Eu me aceito por ter dirigido muito bem. Eu me perdoo por ter dirigido muito bem. Eu me apoio por ter dirigido muito bem. Eu me aprovo por ter dirigido muito bem. Eu me acolho por ter dirigido muito bem. Eu me amo por ter dirigido muito bem. Eu me aceito por ter dirigido muito bem. Eu me perdoo por ter dirigido muito bem. Eu me apoio por ter dirigido muito bem. Eu me aprovo por ter dirigido muito bem. Eu me acolho por ter dirigido muito bem. Eu me amo por ter dirigido muito bem. Eu me aceito por ter dirigido muito bem. Eu me perdoo por ter dirigido muito bem. Eu me apoio por ter dirigido muito bem. Eu me aprovo por ter dirigido muito bem. Eu me acolho por ter dirigido muito bem.
Eu me amo por ter dirigido muito bem. Eu me aceito por ter dirigido muito bem. Eu me perdoo por ter dirigido muito bem. Eu me apoio por ter dirigido muito bem. Eu me aprovo por ter dirigido muito bem. Eu me acolho por ter dirigido muito bem. Eu me amo por ter dirigido muito bem. Eu me aceito por ter dirigido muito bem. Eu me perdoo por ter dirigido muito bem. Eu me apoio por ter dirigido muito bem. Eu me aprovo por ter dirigido muito bem. Eu me acolho por ter dirigido muito bem. Eu me amo por ter dirigido muito bem. Eu me aceito por ter dirigido muito bem. Eu me perdoo por ter dirigido muito bem. Eu me apoio por ter dirigido muito bem. Eu me aprovo por ter dirigido muito bem. Eu me acolho por ter dirigido muito bem. Eu me amo por ter dirigido muito bem. Eu me aceito por ter dirigido muito bem. Eu me perdoo por ter dirigido muito bem. Eu me apoio por ter dirigido muito bem. Eu me aprovo por ter dirigido muito bem. Eu me acolho por ter dirigido muito bem. Eu me amo por ter dirigido muito bem. Eu me aceito por ter dirigido muito bem. Eu me perdoo por ter dirigido muito bem. Eu me apoio por ter dirigido muito bem. Eu me aprovo por ter dirigido muito bem. Eu me acolho por ter dirigido muito bem. Eu me amo por ter dirigido muito bem. Eu me aceito por ter dirigido muito bem. Eu me perdoo por ter dirigido muito bem. Eu me apoio por ter dirigido muito bem. Eu me aprovo por ter dirigido muito bem. Eu me acolho por ter dirigido muito bem. Eu me amo por ter dirigido muito bem. Eu me aceito por ter dirigido muito bem. Eu me perdoo por ter dirigido muito bem. Eu me apoio por ter dirigido muito bem. Eu me aprovo por ter dirigido muito bem. Eu me acolho por ter dirigido muito bem. Eu me amo por ter dirigido muito bem. Eu me aceito por ter dirigido muito bem. Eu me perdoo por ter dirigido muito bem. Eu me apoio por ter dirigido muito bem. Eu me aprovo por ter dirigido muito bem. Eu me acolho por ter dirigido muito bem. Eu me amo por ter dirigido muito bem. Eu me aceito por ter dirigido muito bem. Eu me perdoo por ter dirigido muito bem. Eu me apoio por ter dirigido muito bem. Eu me aprovo por ter dirigido muito bem. Eu me acolho por ter dirigido muito bem. Diga sim a cada comando para receber. Eu sei a sensação de dirigir muito bem. Eu sei que mereço dirigir muito bem. Eu sei como dirigir muito bem. Eu sei quando dirigir muito bem. Eu sei que é possível para mim dirigir muito bem. Eu me permito dirigir muito bem. Eu sei que é fácil para mim dirigir muito bem. Eu sei qual a sensação da perspectiva maior do Criador de tudo que é, de como dirigir muito bem. Respire e vamos para a terceira etapa. Presença Divino Pai, Filho, Espírito, eu sou. Eu sou grata, eu sou grata. Eu sou grata por hoje ter dirigido meu carro muito bem. Eu me amo por ter dirigido muito bem. Eu me aceito por ter dirigido muito bem. Eu me perdoo por ter dirigido muito bem. Eu me apoio por ter dirigido muito bem. Eu me aprovo por ter dirigido muito bem. Eu me acolho por ter dirigido muito bem. Eu me amo por ter dirigido muito bem. Eu me aceito por ter dirigido muito bem. Eu me perdoo por ter dirigido muito bem. Eu me apoio por ter dirigido muito bem. Eu me aprovo por ter dirigido muito bem. Eu me acolho por ter dirigido muito bem. Eu me amo por ter dirigido muito bem. Eu me aceito por ter dirigido muito bem. Eu me perdoo por ter dirigido muito bem. Eu me apoio por ter dirigido muito bem. Eu me aprovo por ter dirigido muito bem. Eu me acolho por ter dirigido muito bem. Eu me amo por ter dirigido muito bem.
Eu me aceito por ter dirigido muito bem. Eu me perdoo por ter dirigido muito bem. Eu me apoio por ter dirigido muito bem. Eu me aprovo por ter dirigido muito bem. Eu me acolho por ter dirigido muito bem. Eu me amo por ter dirigido muito bem. Eu me aceito por ter dirigido muito bem. Eu me perdoo por ter dirigido muito bem. Eu me apoio por ter dirigido muito bem. Eu me aprovo por ter dirigido muito bem. Eu me acolho por ter dirigido muito bem. Eu me amo por ter dirigido muito bem. Eu me aceito por ter dirigido muito bem. Eu me perdoo por ter dirigido muito bem. Eu me apoio por ter dirigido muito bem. Eu me aprovo por ter dirigido muito bem. Eu me acolho por ter dirigido muito bem. Eu me amo por ter dirigido muito bem. Eu me aceito por ter dirigido muito bem. Eu me perdoo por ter dirigido muito bem. Eu me apoio por ter dirigido muito bem. Eu me aprovo por ter dirigido muito bem. Eu me acolho por ter dirigido muito bem. Eu me amo por ter dirigido muito bem. Eu me aceito por ter dirigido muito bem. Eu me perdoo por ter dirigido muito bem. Eu me apoio por ter dirigido muito bem. Eu me aprovo por ter dirigido muito bem. Eu me acolho por ter dirigido muito bem. Eu me amo por ter dirigido muito bem. Eu me aceito por ter dirigido muito bem. Eu me perdoo por ter dirigido muito bem. Eu me apoio por ter dirigido muito bem. Eu me aprovo por ter dirigido muito bem. Eu me acolho por ter dirigido muito bem. Eu me amo por ter dirigido muito bem. Eu me aceito por ter dirigido muito bem. Eu me perdoo por ter dirigido muito bem. Eu me apoio por ter dirigido muito bem. Eu me aprovo por ter dirigido muito bem. Eu me acolho por ter dirigido muito bem. Eu me amo por ter dirigido muito bem. Eu me aceito por ter dirigido muito bem. Eu me perdoo por ter dirigido muito bem. Eu me apoio por ter dirigido muito bem. Eu me aprovo por ter dirigido muito bem. Eu me acolho por ter dirigido muito bem. Eu me amo por ter dirigido muito bem. Eu me aceito por ter dirigido muito bem. Eu me perdoo por ter dirigido muito bem. Eu me apoio por ter dirigido muito bem. Eu me aprovo por ter dirigido muito bem. Eu me acolho por ter dirigido muito bem. Eu me amo por ter dirigido muito bem. Eu me aceito por ter dirigido muito bem. Eu me perdoo por ter dirigido muito bem. Eu me apoio por ter dirigido muito bem. Eu me aprovo por ter dirigido muito bem. Eu me acolho por ter dirigido muito bem. Eu me amo por ter dirigido muito bem. Eu me aceito por ter dirigido muito bem. Eu me perdoo por ter dirigido muito bem. Eu me apoio por ter dirigido muito bem. Eu me aprovo por ter dirigido muito bem. Eu me acolho por ter dirigido muito bem. Eu me amo por ter dirigido muito bem. Eu me aceito por ter dirigido muito bem. Eu me perdoo por ter dirigido muito bem. Eu me apoio por ter dirigido muito bem. Eu me aprovo por ter dirigido muito bem. Eu me acolho por ter dirigido muito bem. Eu me amo por ter dirigido muito bem. Eu me aceito por ter dirigido muito bem. Eu me perdoo por ter dirigido muito bem. Eu me apoio por ter dirigido muito bem. Eu me aprovo por ter dirigido muito bem. Eu me acolho por ter dirigido muito bem. Eu me amo por ter dirigido muito bem. Eu me aceito por ter dirigido muito bem. Eu me perdoo por ter dirigido muito bem. Eu me apoio por ter dirigido muito bem. Eu me aprovo por ter dirigido muito bem. Eu me acolho por ter dirigido muito bem. Eu me amo por ter dirigido muito bem. Eu me aceito por ter dirigido muito bem. Eu me perdoo por ter dirigido muito bem. Eu me apoio por ter dirigido muito bem. Eu me aprovo por ter dirigido muito bem. Eu me acolho por ter dirigido muito bem. Eu me amo por ter dirigido muito bem. Eu me aceito por ter dirigido muito bem. Eu me perdoo por ter dirigido muito bem. Eu me apoio por ter dirigido muito bem. Eu me aprovo por ter dirigido muito bem. Eu me acolho por ter dirigido muito bem. Eu me amo por ter dirigido muito bem. Eu me aceito por ter dirigido muito bem. Eu me perdoo por ter dirigido muito bem.
Eu me apoio por ter dirigido muito bem. Eu me aprovo por ter dirigido muito bem. Eu me acolho por ter dirigido muito bem. Eu me amo por ter dirigido muito bem. Eu me aceito por ter dirigido muito bem. Eu me perdoo porque dirigi muito bem. Eu me apoio por ter dirigido muito bem. Eu me aprovo por ter dirigido muito bem. Eu me acolho por ter dirigido muito bem. Eu me amo por ter dirigido muito bem. Eu me aceito por ter dirigido muito bem. Eu me perdoo por ter dirigido muito bem. Eu me apoio por ter dirigido muito bem. Eu me aprovo por ter dirigido muito bem. Eu me acolho por ter dirigido muito bem. Eu me amo por ter dirigido muito bem. Eu me aceito por ter dirigido muito bem. Eu me perdoo por ter dirigido muito bem. Eu me apoio por ter dirigido muito bem. Eu me aprovo por ter dirigido muito bem. Eu me acolho por ter dirigido muito bem. Eu me amo por ter dirigido muito bem. Eu me aceito por ter dirigido muito bem. Eu me perdoo por ter dirigido muito bem. Eu me apoio por ter dirigido muito bem. Eu me aprovo por ter dirigido muito bem. Eu me acolho por ter dirigido muito bem. Eu me amo por ter dirigido muito bem. Eu me aceito por ter dirigido muito bem. Eu me apoio por ter dirigido muito bem. Eu me aprovo por ter dirigido muito bem. Eu me acolho por ter dirigido muito bem. Eu me amo por ter dirigido muito bem. Eu me aceito por ter dirigido muito bem. Eu me perdoo por ter dirigido muito bem. Eu me apoio por ter dirigido muito bem. Eu me aprovo por ter dirigido muito bem. Eu me acolho por ter dirigido muito bem. Eu me amo por ter dirigido muito bem. Eu me aceito por ter dirigido muito bem. Eu me perdoo por ter dirigido muito bem. Eu me apoio por ter dirigido muito bem. Eu me aprovo por ter dirigido muito bem. Eu me acolho por ter dirigido muito bem. Diga assim a cada comando e receba. Eu sei qual é a sensação de dirigir bem. Eu sei que mereço dirigir muito bem. Eu sei como dirigir muito bem. Eu sei quando dirigir muito bem. Eu sei que é possível para mim dirigir bem. Eu me permito dirigir muito bem. Eu sei que é fácil para mim dirigir bem. Eu sei qual é a sensação da perspectiva maior do Criador de tudo que é, de como dirigir bem. Vamos para a quarta etapa. Presença Divino Pai, Filho, Espírito eu sou. Eu sou grata, eu sou grata. Eu sou grata por hoje ter dirigido meu carro muito bem. Eu me amo por ter dirigido meu carro muito bem. Eu me aceito por ter dirigido meu carro muito bem. Eu me perdoo por ter dirigido meu carro muito bem. Eu me apoio por ter dirigido meu carro muito bem. Eu me aprovo por ter dirigido meu carro muito bem. Eu me acolho por ter dirigido meu carro muito bem. Eu me amo por ter dirigido meu carro muito bem. Eu me aceito por ter dirigido meu carro muito bem. Eu me perdoo por ter dirigido meu carro muito bem. Eu me apoio por ter dirigido meu carro muito bem. Eu me aprovo por ter dirigido meu carro muito bem. Eu me acolho por ter dirigido meu carro muito bem. Eu me amo por ter dirigido meu carro muito bem. Eu me aceito por ter dirigido meu carro muito bem. Eu me perdoo por ter dirigido meu carro muito bem. Eu me apoio por ter dirigido meu carro muito bem. Eu me aprovo por ter dirigido meu carro muito bem. Eu me acolho por ter dirigido meu carro muito bem. Eu me amo por ter dirigido meu carro muito bem. Eu me aceito por ter dirigido meu carro muito bem. Eu me perdoo por ter dirigido meu carro muito bem. Eu me apoio por ter dirigido meu carro muito bem. Eu me aprovo por ter dirigido meu carro muito bem. Eu me acolho por ter dirigido meu carro muito bem. Eu me amo por ter dirigido meu carro muito bem. Eu me aceito por ter dirigido meu carro muito bem. Eu me perdoo por ter dirigido meu carro muito bem. Eu me apoio por ter dirigido meu carro muito bem. Eu me aprovo por ter dirigido meu carro muito bem. Eu me acolho por ter dirigido meu carro muito bem. Eu me amo por ter dirigido meu carro muito bem. Eu me aceito por ter dirigido meu carro muito bem. Eu me perdoo por ter dirigido meu carro muito bem. Eu me apoio por ter dirigido meu carro muito bem. Eu me aprovo por ter dirigido meu carro muito bem. Eu me acolho por ter dirigido meu carro muito bem.
Eu me amo por ter dirigido meu carro muito bem. Eu me aceito por ter dirigido meu carro muito bem. Eu me perdoo por ter dirigido meu carro muito bem. Eu me apoio por ter dirigido meu carro muito bem. Eu me aprovo por ter dirigido meu carro muito bem. Eu me acolho por ter dirigido muito bem. Eu me amo por ter dirigido muito bem. Eu me aceito por ter dirigido muito bem. Eu me perdoo por ter dirigido muito bem. Eu me apoio por ter dirigido muito bem. Eu me aprovo por ter dirigido muito bem. Eu me acolho por ter dirigido muito bem. Eu me amo por ter dirigido muito bem. Eu me aceito por ter dirigido muito bem. Eu me perdoo por ter dirigido muito bem. Eu me apoio por ter dirigido muito bem. Eu me aprovo por ter dirigido muito bem. Eu me acolho por ter dirigido muito bem. Eu me amo por ter dirigido muito bem. Eu me aceito por ter dirigido muito bem. Eu me perdoo por ter dirigido muito bem. Eu me apoio por ter dirigido muito bem. Eu me aprovo por ter dirigido muito bem. Eu me acolho por ter dirigido muito bem. Eu me amo por ter dirigido muito bem. Eu me aceito por ter dirigido muito bem. Eu me perdoo por ter dirigido muito bem. Eu me apoio por ter dirigido muito bem. Eu me aprovo por ter dirigido muito bem. Eu me acolho por ter dirigido muito bem. Eu me amo por ter dirigido muito bem. Eu me aceito por ter dirigido muito bem. Eu me perdoo por ter dirigido muito bem. Eu me apoio por ter dirigido muito bem. Eu me aprovo por ter dirigido muito bem. Eu me acolho por ter dirigido muito bem. Eu me amo por ter dirigido muito bem. Eu me aceito por ter dirigido muito bem. Eu me perdoo por ter dirigido muito bem. Eu me apoio por ter dirigido muito bem. Eu me aprovo por ter dirigido muito bem. Eu me acolho por ter dirigido muito bem. Eu me amo por ter dirigido muito bem. Eu me aceito por ter dirigido muito bem. Eu me perdoo por ter dirigido muito bem. Eu me apoio por ter dirigido muito bem. Eu me aprovo por ter dirigido muito bem. Eu me acolho por ter dirigido muito bem. Eu me amo por ter dirigido muito bem. Eu me aceito por ter dirigido muito bem. Eu me perdoo por ter dirigido muito bem. Eu me apoio por ter dirigido muito bem. Eu me aprovo por ter dirigido muito bem. Eu me acolho por ter dirigido muito bem. Eu me amo por ter dirigido muito bem. Eu me aceito por ter dirigido muito bem. Eu me perdoo por ter dirigido muito bem. Eu me apoio por ter dirigido muito bem. Eu me aprovo por ter dirigido muito bem. Eu me acolho por ter dirigido muito bem. Eu me amo por ter dirigido muito bem. Eu me aceito por ter dirigido muito bem. Eu me perdoo por ter dirigido muito bem. Eu me apoio por ter dirigido muito bem. Eu me aprovo por ter dirigido muito bem. Eu me acolho por ter dirigido muito bem. Eu me amo por ter dirigido muito bem. Eu me aceito por ter dirigido muito bem. Eu me perdoo por ter dirigido muito bem. Eu me apoio por ter dirigido muito bem. Eu me aprovo por ter dirigido muito bem. Eu me acolho por ter dirigido muito bem. Eu me amo por ter dirigido muito bem. Eu me aceito por ter dirigido muito bem. Eu me perdoo por ter dirigido muito bem. Eu me apoio por ter dirigido muito bem. Eu me aprovo por ter dirigido muito bem. Eu me acolho por ter dirigido muito bem. Diga sim a cada comando e receba. Eu sei qual a sensação de dirigir muito bem. Eu sei que mereço dirigir muito bem. Eu sei como dirigir muito bem. Eu sei quando dirigir muito bem. Eu sei que é possível para mim dirigir muito bem. Eu me permito dirigir muito bem. Eu sei qual é a sensação e como é fácil para mim dirigir muito bem. Eu sei qual a sensação da perspectiva maior do Criador de tudo que é, de como dirigir muito bem. Respire, receba.